Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Lobo Solitário Gamer. Estamos trazendo mais um vídeo. O vídeo de hoje, galera, é como fazer uma fogueira, galera. É simples. Então vamos estar mostrando aqui passo a passo. Primeiro a gente cava um buraco aqui. Coloca uma rocha do Nether aqui. Coloca o capão todo do mesmo lado. E acende a rocha do Nether com fogo. E aí vai estar feita sua fogueira, né? Ela não pega em nenhum lugar, galera. E também tem de outro jeito, galera. Assim. De outro ao calpão. Ó. Fogueira moderna. Aí, galera. Essa daqui é a fogueira moderna. Então, galera, quem gostou, dá um like. Se não for inscrito, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Tchau.